semana terminando mais cedo e vamos ao que foi notícia na UFC. O Campus de Quixadá está recebendo inscrições para a 9ª edição do Empreendei, que acontece nos dias 22 e 23 de junho. As atividades são gratuitas e no nosso portal você encontra o link para o formulário de inscrição. O governo federal credenciou mais uma fundação para dar apoio às atividades da UFC. É a FACEP, Fundação de Apoio à Ciência, Cultura, Estudos e Pesquisas. Com ela, agora são 4 fundações devidamente reconhecidas. O aniversário de 67 anos de instalação da UFC vai ser comemorado na sexta-feira, dia 24, com apresentações de 2 grupos da universidade, o Oré Anacan e a Camerata de Cordas. O evento acontece na Concha Acústica a partir das 5 da tarde, é gratuito e aberto ao público. E no canal da UFC TV no YouTube você pode conferir uma reportagem sobre a tradução de documentos para a comunidade surda da UFC. Mais notícias no nosso portal.